Veja aqui a imagem dele. Em primeiro lugar, Paulo, o que é que tens a dizer? O que é que tenho a dizer aí? Já castigaram por senhor para o feio. A conta do Facebook. E ele é o... Como é que chama? Saulo. Saulo. E vamos assim gravar mais questões, mais uma vez deste vídeo episódio 1. Amigo, bora fazer isto ao mesmo tempo? 1, 2, 3. Vamos só a malta. Malta, porque deixa inscreve aí do canal e põe mais vídeos e a gente fizemos ainda mais vídeos. E hoje neste vídeo 19. Aqui mal. Olha só mal. Olha mal. Vamos lá ter assim fazer o canal igual. Só clique no like. Agora vai. Vapor. Estes fãs já foram a muitos países e eles são grandes fãs. Boa! E se inscreve no canal agora! Porque eu estou aqui e diz que manda no canal. Que manda no canal! Oh, meu Deus! Se inscreve no canal. Ei, malta! Bora! Vai fazer um truque da mão! Ei, malta! Quem sabe fazer a cobra? Não, a cobra a gente não vamos fazer isso. Mas vamos internar no dia 19 mais uma prova do dia. Oi, malta, aí, oi, malta, ei, aqui, olha. Como estão a ver, eu consigo fazer de uma mão, consigo fazer muito bem destas mãos. Até parece que vai furar. Ai, está mesmo, isso, que emoção, que emoção. Agora se inscreve no canal aí embaixo. Vamos lá, do canal do peão. Se vocês se inscreverem, Mirella, por favor, diz-me lá para inscrever no canal. Se inscreve já do canal, rapidinho, manda muitos likes, que estes aqui são grandes fãs. Grandes fãs, olha aqui. Vamos lá fazer mais uma mão nas boas. Oh, cacete. Esta agora Olha, falhou. vou internar. Quando vocês querem jogar, eu já ensino. Isso. Quando está assim, se isto se tirar e a gente mandar do mesmo tempo, não vai dar como eu fiz ainda agora. Ei, tira lá isso tudo. E isso às vezes fica falhado. Ele vai ensinar como é para caixar. Jogar aí o peão. Olha, tá? 1, 2, 3, tá? Põe assim. Sim. Põe agora assim. Faz assim. Agora. Olha só como é. Vai um bocadinho mais devagar para os fãs verem. Faz assim. Rolem. Faz assim, rola. Ó, põe assim. Sim, vai. É para este lado como vocês estão a ver. Olha, É para este lado. bico para este lado. Põe assim, agora. Faz assim, assim. Mas estava certo. Mas o problema é que não se pode. Quando a gente está a agarrar esta coisa aqui, não podemos cair. Se isto cair, isto não vai dar. Olha, você não viu aquele truque agora que está a fazer para os ciganos, para os senhores do Facebook? Também sei fazer o truque. Olha, do YouTube, também sei outro truque. Faz assim, faz assim. Mas para quê, faz assim, vê? Este, o outro era assim. E agora este é outro, faz assim. Este é um bairro de ciganos. Olha aí. Cuidado, mas é de senhores. Olha só. Como eu estou a dizer, vamos fazer mais de uma vez. E vai demorar muito este vídeo. Bom, como querem, não... Olha aí, olha a malta. Eu acho que tem que fazer
pessoal, se inscreve aí do canal, aí do sino. E eu quero que tiver muitos fãs, pelo menos uns 1000 gostos. Pelo menos é bom. Isto vão pôr do Facebook até a gente morrer, até a gente ficar velho. Epá, não digas isso. O que ele está a dizer é uma coisa bem... Mas o YouTube... E malta, só fazer o truque, faz só Como assim. queiram, o meu é assim desta cor vermelho. Olha. Ele fez um truque. Quer fazer outro truque? Vês, Eu filho? disse que às vezes não consigo. Estou a dizer. Ei, mas depois também não, amiga. Facebook, faz só assim, malta. Assim, eu apoio só assim. Vês? Não viste, Como malta? ele está a dizer, vocês já sabem acertar o peão. Se vocês conseguirem, escreve aí embaixo. Eu já consigo acertar o peão. Se vocês gostarem, por favor, põe like. Põe aí. Estamos malta. aqui mais uma vez no vídeo. Olha aqui, olha. Se vocês gostarem, Olha, tá? 1, 2. não viste? Agora vocês sabem fazer pelo menos uns truques. Uns truquinhos, sim. Mais ou menos. Espera aí, mas a gente não sabemos lá muito bem, não é? Mas Mas já foram. Tá. Põe muito mais para lá. Para cá. Oi, anda. Vem para cá. Tá muito longe. Aqui. Tá liso. Põe aqui. olha só, olha para mim. Oh, mano. Olha, Miss. Aqui, Mirella. Assim se vê. Ela. Olha lá, Mirella. Vá lá, Vou cuidado. dançar mais melhor. Uou, isso é fixe. Aí agora, olha. 1. Olha só para ele, olha só. Ainda está a rodar, coisa linda. Olha, que quer é ver, que peões malta? são? 1. Há uns que são diamante. Bom, há muitas cores, alvamente. E Eu tenho 2 e eu tenho 4. você. Aqui está guardado das caças da gente. E Ai, pera, agora não Oh. falam, Mirella. Eu estou assim, vocês jogam. Ó, Saúl. Espera, Então, espera, assim, não. você joga. E agora, Agora, põe com 2. a cor da mão. Põe 2. junto. Agora, vai. Ah, O que ele fez foi uma coisa... ó, Paulo, pode-me explicar uma coisa? Diz-me lá, por favor. Pode-me dizer quando é que isto se vende? Isto vem de junto. Obviamente é da Paulina, Paulina. ali da Isto escola da em Santa Bárbara. E a imagem estou Ele anda do 4 anos, ele tem 10 anos, anda do 4 ano e Santa Bárbara. Eu passei para o 5º e lá estou, aí peões, como é? E vende mais do periquito, não é? Vem do periquito Ya, e ya. da gogriga. Da gorila. eu não sei dizer muito bem. E cotição. E conceição. Aí, malta, olha, faz só assim. Olha lá para mim, Olha, por favor. Mirella, põe aqui. Olha só, olha, quando eu faço da mão, vocês têm que fazer um jeito tipo da corda. Levanta e vocês põem da mão. Uou. É Quer ver o meu? ter muito cuidado de não partir um peão. Eu tenho ali um que é verde, que já está quase partindo. Já está partido. Já está, mano. Mas ele já para a escola. Espera, o dele está assim partido, está assim. Olha, mira lá, malta, este presta e me presta. Esta tem, eu não tenho. O meu, de alto, muito alto, que Caiu baixou, com força, com a força partiu e este saiu para a escola. Aí cola, como estão a Pode ver, ver é muito 2019. vês? Mas tá bom. Este é o meu novo fio lisinho, bem fixe. E vermelho, foi. como é a cor? Vermelho, muito bem. Tá Vamos lá. ver aqui. Os fios estão desregulados, mas não faz mal. Desengolado? Não. Isto vem mesmo assim as cordas das cores. Olha o que está a só fazer para o aqui. peão, olha só para o peão. Aqui, fazem assim e agarram com a mão. Viram? Viram todos? Olha lá para mim aqui. Bom, se inscreve do canal, bem-vindo ao peão profissional. Se quiserem, podem ver mesmo. Não, vem para perto, não. Acabou. Espera aí, que ainda temos que engravar o Saúl. Espera, olha, malta, está lá e falem. Já está a quase acabar o vídeo.
Quer ver? Olha aí, malta. Como estão a ver aqui. Vai lá aí, amigo, não olha. Olha aí, malta. Olha aqui. Ele consegue fazer igual a mim, mas às vezes... Corta, vou parar. Vai. Adeus! Adeus. Mãe, então para.